Salve galera! Está tudo suave com vocês? O Gui Shooter vai jogar no labirinto do game Retro Maze Quiz. Galera, esse jogo é do console Atari e ele foi lançado na década de 80. Bora começar? Enquanto eu estava falando, galera, eu estava vendo por onde é o caminho. Esse game, galera, é para dois players, como não tem nenhum outro jogador ou nenhuma outra jogadora para jogar comigo. Então, o player azul fica parado lá. Prontinho. Ao avançar de estágio, galera, o jogo ele não avança. Ele simplesmente reseta no mesmo estágio, mudando apenas os caminhos e a saída do labirinto. Tem que ir para onde agora? Para baixo ou para cima? Não, para baixo. Não, suba aí, meu filho. Ah, a acessibilidade do controle é muito grande para esse jogo. Aí faz eu passar direto para onde eu quero ir. Para cá. Estava indo pro caminho errado. Prontinho. Essas imagens, galera, fazendo esse como se fosse um tilt, não é um tilt, não é bug, é do próprio jogo. Na época que ele foi lançado, era bem assim. Agora, galera, vou jogar no segundo estágio, sendo que eu poderia, galera, nesse mesmo estágio aqui, jogar dessa forma, colocando essa tarja no centro da tela, ou aumentando um pouco mais ela, dessa forma, ou deixando a tarja na tela toda, dessa outra forma. Isso é para dificultar mais ainda a partida. Eu não vou jogar, galera, nenhuma dessas formas, porque eu vou ter mais dificuldade para encontrar a saída do labirinto, e aí vai prolongar mais o vídeo. Então, por isso, eu vou jogar aqui no segundo estágio, que é esse aqui, 1, 2, 1. E vejo, galera, que agora vão ter dois blocos. Eles vão tentar impedir que eu chegue na saída do labirinto. Bora começar? Ah, passou direto. Por causa da acessibilidade do controle. Não é pra cá, não. Pra baixo, é. De onde o vermelho veio. Pronto. Ah, a imagem fica toda meio que distorcida, sei lá. Parece que tá bugado. Parece que a imagem tá bugada, né? Na verdade é do próprio jogo. Não, pra cá não. Pra baixo. Ai, caminho errado. Volta. Isso, passou direto. Agora sim. É o caminho certo, sendo que sem um bloco na minha frente. O objetivo desse jogo, galera, jogando dois players, é quem chega primeiro na saída do labirinto. E aí irá vencer, obviamente. Sei que só tem um jogando. Não, é caminho fechado. Caminho errado. Como só tem um jogando, então só eu que vou para a saída do labirinto. E ao perder, galera, quando o bloco atinge um player. Aí, tá vindo pra cá. Ele tem que atingir também o outro para poder reiniciar. Olha lá, atingiu agora o azulzinho. Aí eu poder reiniciar aqui a partida, tem que me atingir também. Não é pra cá não. É pra cá. Valeu, azulzinho. Lá pra cima. É. Não é. Ah, galera, dá uma perdida aqui legal. Dá pra se perder pra cá. Não, aqui é fechado. Mas pelo menos consegui despistar o bloco vermelho. Opa, já tá aqui. Agora, galera, vou jogar o terceiro estágio. 1, 3, 1. E vocês verão que vai aumentar a quantidade de blocos. Agora são três blocos. Bora começar. Já ficou mais difícil.
Agora tem que passar, né, pelos três blocos. Aí já veio o primeiro aqui. Vem pra cá não. Veio. Volta pra lá. Aí, entrou ali. Que beleza. Ai, tá vindo aqui o verdinho. Isso, foi pra lá. Valeu. Tem que entrar aqui não, é fechado. Lá pra cima, o azulzinho tá lá. Ai, o verdinho tá voltando. Voltou, mas passou direto. Opa, ai, dei mole. Opa. Olha lá. Deu uma parada, galera, porque a tela congelou ao ter o a play azul ao ter sido atingido. É pra cá mesmo. Não suba, ah, suba. Passa, fez eu passar direto. Vem pra cá não. Ah, verdinho, vem pra cá não. Ai, eu fiquei na dúvida, galera, se eu subia ou descia. Agora o erro foi meu. Pra não esperar, galera, o play azul ser atingido, pra poder reiniciar a partida, ele tem que ser atingido. Eu vou já resetar. Ai, botei pra cima, foi pra direita. Que absurdo. Pra cá mesmo. Já está vindo aqui o verdinho. Ai, me atingiu. Que bosta. Agora sim, eu posso resetar aqui, ó. Apertando um botão. Que é o mesmo botão. O único botão que tem que funciona nesse jogo. Apesar que tem dois botões, né? Tem um. Ah, não é pra cá não. Tem um reset. Na época que esse jogo foi lançado, no controle do Atari, só tinha um botão. E é o mesmo botão. Vem pra cá não. Isso, valeu. Despistei. Quero o botão que faz isso aqui, ó. Avança. E aí tem o outro botão aqui no controle do Xbox One, que é por onde eu jogo. Estou jogando, né? Que faz o jogo resetar, como se estivesse apertando o reset no aparelho. Ah, vem pra cá não. Aí tinha que ter despistado lá. Despistei aqui. Ai não, voltaram! Ai, fizeram sanduíche de mim, galera, que absurdo! Ai, vou resetar logo. Nossa! É pra cá? Não. É, suba aí. É pra cá. Esse caminho é mais longo. Ai, o vermelho tá vindo pra cá. Passa direto isso. O azul também. Passa direto, vai, passa direto, de graça, não, isso. Ai, isso, deu tempo. Ah, qual é, verdinho? Vem pra cá, não. Ainda bem que não me escondi ali. Ai, passou direto. Ah, que beleza, a área tá limpa. Vem pra cá, não. Ai, o azulzinho se lascou. De novo. Normal. Pronto. Consegui, galera, avançar. Agora, galera, vou jogar o próximo estágio. 1-4-1. E esse, galera, o papel será invertido. Ao invés dos blocos atingirem a gente, somos nós que devemos, no caso eu, o único player a jogar, né, tenho que pegar os três blocos. Bora começar. Como eu sou o primeiro player, galera, são os três quadrados que estão na parte superior esquerda da tela que eu tenho que pegar cada um deles. O azulzinho também aqui. O verde também. Pronto, olha lá. Sumiu. O azul também. Ai, vai. Era pra ter descido. Só falta o vermelho. Eles só vão sair do mapa, galera, daqui do labirinto, quando os dois passarem. Quando eles passarem pros dois jogadores, dois players. Aí eles irão desaparecer. Pronto. E só tem como passar pela saída, galera, do labirinto ao pegar os três blocos. Encostar nos três blocos. Se não fizer isso, não tem como. Ah, os dois já foram. Vou tentar fazer aqui para mostrar a vocês. Ó, vou tentar sair. Ah, não tem como sair, galera. O jogo impede de eu sair. Agora eu tenho que ir até o verdinho. Vem cá.
Agora sim. Agora eu vou sair. Pronto. E vocês viram também, galera, que o bloco verde, ele desapareceu quando encostou também no play azul. Tinha falado sobre isso antes. Ai, caminho errado. Vem cá, verdinho. Pronto. Vai, desça. Não, é pra descer, desgraça. Isso. Ah, não é pra cá, não. Ah, já me perdi, galera. Ó, o verdinho já desapareceu. Vem cá, azul. Vem cá, desgraça. Ai, suba. Ai. A sensibilidade do controle, galera, é muito grande. Vocês não fazem ideia como ela é grande. É por isso que eu fico passando direto de onde eu quero entrar. Não é pra cá não, aqui é fechado. Vem cá, azul. Não, entra ali. Isso. Ai, o vermelho tá lá em cima. Que bosta. Nesse estilo de jogo, eles mudam. Quando são eles que tem que nos pegar, no caso pegar nós jogadores, eles, os três aparecem no mesmo lugar. Quando somos nós que devemos pegá-los, eles aparecem em lugares diferentes. Prontinho, cheguei. Não vou jogar mais não, galera, para poder não prolongar mais o vídeo. Então vocês já conheceram, galera. Conseguiram conhecer mais esse outro game retrô que eu trouxe para vocês. Vou encerrar agora e voltarei em breve com outro game retrô. Tamo junto, galera. E até lá.